presidente da CDL Fortaleza, esteve com, inclusive, a maior caravana de convencionais que veio aqui para Itauá. Doutor Freitas, Rádio Difusora dos Irmãos, é um prazer. Qual a avaliação que você faz da convenção em Itauá? Primeiramente, uma boa tarde aí aos seus ouvintes da Rádio Difusora dos Irmãos. E essa convenção de Itauá, ela foi coroada de pleno êxito, levando-se em conta, não tenha dúvida, que um fator importante, né, para este êxito foi a própria cidade de Itauá. Foi o esforço do tauense, do seu grupo gestor, da prefeita, do vice-governador, de todo o corpo funcional, de toda a cidade que nos abraçou e que nos recebeu assim de uma maneira surpreendente para nós todos. Porque não tenha dúvida que já se canta que o cearense ele é acolhedor por natureza, mas o pessoal de Itauá, eles excedem nesse acolhimento. A cidade, então, ela está maravilhosa. Eu não sei se ela é toda a vida assim. É tanto que eu já disse, será que a prefeita varreu a cidade para nos receber? Mas já me disseram que não, é porque Itauá é toda a vida assim mesmo. Então vocês estão de parabéns. E essa convenção é uma festa do varejo. Aqui a gente vem fazer uma transposição, é um momento de intercâmbio de conhecimentos. Aqui nós fazemos o comércio ele faz um grande momento em que ele para um pouco o comerciante e ele estabelece esse intercâmbio que é importantíssimo, que é o conhecimento de um enriquecendo o conhecimento do outro. E nós crescemos com isso, com esse companheirismo, e essa casa é a casa do irmão. Aqui nós temos uma irmandade. O lojista nessa casa, ele é irmão. Ele sabe, nós nos unimos nos nossos desafios. Por isso essa entidade, por isso o sucesso dela. Bom, o senhor falou aqui no momento do encerramento que quando foi ventilada a hipótese de Itauá sediar essa convenção, o senhor, a exemplo do Dr. Honório, também não acreditou muito que a gente tivesse essa condição. Demos conta do recado? Não tenha dúvida, nós, quando o Honório chegou para mim dizendo que o propósito era fazer em Itauá, eu digo, Honório, será que Itauá tem condições de hospedar uma convenção? Porque eu andei em Itauá tem mais de 20 anos e não sei, lá é uma cidade que quase ninguém escuta falar. Será que é melhor que se faça uma análise do que tem lá? Aí ele mandou de fato a equipe vir até aqui e se fez uma prospecção da cidade. E o pessoal técnico nosso, quando voltou, eles voltaram encantados. E aquilo para a gente foi motivo de um alívio, até porque nós queríamos trazer mesmo. Era nosso propósito, sempre foi, interiorizarmos as nossas ações. Trazer o conhecimento e o desenvolvimento para o nosso interior. Sermos protagonistas desse desenvolvimento. Esse também é o nosso desafio. Mas Itauá talvez não pudesse hospedar toda essa delegação. E para nossa surpresa, Itauá tem 750 leitos. Mas não é só ter o leito. Itauá tem um hotel que ele pode orgulhar-se. Eu posso dizer a você que é um dos melhores hotéis do interior do estado. Esse hotel, Dona Maria Baixo. Isso. Então, e assim, os nossos convencionais que ficaram em outras hospedagens, pousadas e outros hotéis, também falaram maravilhas. As pessoas, interessante, nos restaurantes foram treinados para receber a gente. Porque a maneira como eles recebiam, a disponibilidade, um convencional meu chegou para mim e disse, Dr. Freitas, eu cheguei numa churrascaria e estava fechando. Quando nós chegamos, o cidadão disse, não é por isso, coloca-se brasa lá na churrasqueira e vocês vão ser atendidos. Quer dizer, isso não existe, a maneira de acolher, a maneira de receber. Isso cativa todos nós. Itauá está de parabéns. Observe então que o senhor está voltando também encantado, assim como voltaram os técnicos quando vieram fazer a visita de prospecção. Não tem a menor dúvida, não só eu, o mais importante que é todos que vieram para cá, todos os convencionais que vieram para cá, todos estão voltando encantados, inclusive os nossos palestrantes. Itauá vai ser propagada muito tempo aí pelo Brasil afora. Bom, e agradecimentos a vocês, empresários de Fortaleza, que vieram prestigiar. Foi a maior delegação presente aqui nessa convenção. É importante sempre ter o apoio da capital. Não tenha dúvida, a capital ela é locomotiva e como tal ela tem que puxar o trem. Esse é nosso papel, nós não podemos negar isso. Faz parte do nosso desafio. Nós somos os maiores, não tenha dúvida, por uma circunstância, nós somos maiores. E se somos maiores, temos que dar o exemplo. Temos que puxar, temos que incentivar também os lojistas que aqui estejam. Então, parabéns a vocês, parabéns a todo esse pessoal de Itauá, aqueles que não puderam vir aqui, conhecer esse espaço maravilhoso que foi construído só para essa convenção. Então,
parabéns para vocês e sucesso. Sabe, o senhor também, por favor. Obrigado.